rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo. Olha a situação, rapaziada. Chuva caindo e eu vim aqui empurrar a terra pro rapaz aqui. O rapaz tá com medo de dar BO, por causa que aqui não pode jogar entulho. Eu tinha jogado umas caçambas de terra aqui, que dá espalhado nessa terra aqui em cima do entulho. E aí ele viu pra mim, tá dando uma espalhada aqui pra dar uma tampada nesse entulho aqui, e ele tava com medo. E hoje amanheceu uma chuvarada. Falei assim, vai experimentar, né? Estamos aqui agora, a água descendo, e eu aqui empurrando esse. Só que é pouca coisa, só dois caminhões de terra. Vou estar dando uma empurrada aqui para dar uma disfarçada nesses entulhos. Tomando cuidado para a máquina não encravar, mas encravar ela não encrava, porque a gente vai puxando ela, né? A reta escavadeira tem essa vantagem que ela não é fácil de encravar, não. Vai virando uma anarquia, né? Quando tá muito barro, a água vai afundando, né? Você vai rapando e o negócio não dá certo. Chuva e máquina não combinam, né, rapaziada? Tá quase dando certo, já só dá uma quebradinha nesse resto desse monte aqui. E já era. Se você ainda não é inscrito, eu peço que se inscreva, deixe o seu comentário aí, o seu joinha. Comente se você já passou aí por situação de chuva aí com máquina, teve que fazer algum socorro. Agora sempre chuva, o que mais aparece é desencravar caminhão, tirar a barra da estrada. Serviço é o que não falta. A escavadeira tem muita opção, né? Aqui eu tô andando aqui, tá virando anarquia o pneu, a altura de barro, tá? Eu vou falar pro rapaz que eu vou ter que voltar aqui no dia que não estiver chovendo e dar uma acertada. Só dar uma tampada aqui mais ou menos. Boa, e pra lá ela não vai mais, né? Fazendo bagunça, né?
tentar virar a máquina e empurrar de lá pra cá agora. Isso aqui não vai, a máquina não vai onde a gente quer, só vira bagunça e só de lá pra cá mesmo fazer o que der aqui mesmo. Infelizmente não dá certo, né? Vem, a pessoa precisa, né? A gente vem. Só tampar esse cinturinho que tá aqui. Tá bom demais. Aí, rapaziada, aí ó, já acabei dando uma espalhada aqui, não fica 100%, né, mas já quebra um galho. Vou acabar de dar uma empurradinha aqui e já era. Aí, aqui foi um serviço rápido. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, beleza? Aí ó, tá bem barrento ainda. Não se esqueça de estar se inscrevendo no canal e deixando seu like, beleza? Então até a próxima, pessoal. Valeu!